Provavelmente cortando ali aquela porta da minha. Você vou, companheiro. 4566 vai verificar o fato aí. Manda a cabeça. Manda a cabeça. Mão na cabeça do jogador. Joelho. Aquele usuário de droga, ele acaba inventando, tendo a ilusão de que alguém tá perseguindo hoje. Inclusive, hoje já pegamos ocorrência com ele. Eu não tô vendo coisa assim. Tem certeza? Você já usou crack hoje, né? Não tô vendo coisa, senhor. Você já usou crack hoje, já usou? Usei de tarde, senhor, mas não nego, mas não tô vendo coisa. Quando eu conheci ele, disse que tinha uma empresa, ele me levou numa empresa, dizendo que era dele, só que era de um amigo dele, ele disse que era dele. E o amigo dele acabou mentindo pra mim. É que eu falei, pesquise bem, porque vassoura nova varre bem. Toda vassoura nova varre bem, esse daí era maravilhoso quando ela conheceu. É um veículo Gol cinza, acabou de ser invadido uma viatura, foi acompanhado por diversas ruas. Mas devido a ter empreendido fuga em alta velocidade, conseguiu se evadir. Tá subindo, bom, vem a rua, sai de rua. Por favor, meu Deus. Eu sou deficiente visual, meu. Eu sou cego. Sou cego, meu. É cego como você? Claro, eu tava dentro de carro lá. Eu tenho testemunha lá que viu o cara do lanche e viu trabalhando lá. Meu. Seja feita a tua vontade! Livre esses polícia por onde eles andar! Porque tu é o rei, tu é poder, tu é glória para sempre! Amém! Tá tomando, Pupão! Perdeu a polícia! Não roubei, não, senhor! Vamos pra trás! Joga na viatura! No chão! Estamos nos deslocando aí para um local conhecido como tráfico de drogas, aí, um local conhecido Praça do Bambuzal. A equipe vai se desmembrar pelo local, fazer uma incursão. Eu como encarregado aí vou desembarcar, vou a pé aí. E o motorista aí vai com a viatura à frente para ver esses indivíduos, quando avistar a viatura, corre para a gente deter os mesmos aí. Cola aí, Joe. Chega aí. Vai, levanta a mão. Cola aí, meu. Vai, vem. Você já foi preso? Não, nunca. Então, beleza. Abordagem de rotina. Ele coloca em sacola plástica. Colocam também em sacola de salgadinho. Por isso que a gente adentrou por aqui, então. Volta. Isso, a gente vai, faz a... O policial desembarca, porque ao avistar a viatura, eles tentam se evadir. Só que a gente sempre desembarca um antes e a viatura vem pela frente. Para que eles possam correr, a gente abordar e posterior achar o produto ilícito. Tá? Aqui vocês podem comprovar. Ó. Aparentemente aí maconha. Contado aí com o apoio do policial, a equipe que chegou para apoiar aí a nossa guarnição aí. Contado mais entorpecente aí. Aparentemente, aí é o restante da carga. E a gente vai levar tudo lá pro 47DP. Tá delegado o quê, senhor? Opa! Ô, meu senhor, tô com a minha mãe, senhor. Minha mãe tá ali na igreja ali, mão na cabeça. Tá fumando baseado, senhor. Tá fumando baseado, senhor. Deita aí. Já sabe da prática dos indivíduos aí, geralmente na maioria das vezes a gente acaba encontrando aí. Feito uma incursão aí pela famosa pracinha do Bambuzal aí, foi diligenciado aí. É encontrado 5 parangas de maconha com o indivíduo aí de brusa verde listrado de laranja. Ele indicou o local aí, onde feito diligências aí, localizamos o resto da quantidade de entorpecente. Com o de blusa preta aí foi localizado a certa quantia em dinheiro,
tava junto com o mesmo aqui. Vamos estar conduzindo ao 47DP, com apoio de outra viatura aí. Usuário, só o senhor. Só o usuário, só o senhor. Foi detido um indivíduo na prática de Bravo 01, furto. Eu tô tentando conduzir, tô no plantão de vento, não tô localizando ele. Estava vindo por aqui pela via, né? De lá a gente avistou o rapaz mexendo no carro. Chama suspeito, porque ele é conhecido nos meios policiais. Você levar o carro ali? Não, não, senhor. Não? Qual que é a pegada? Não fiz nada, não, senhor. Não fez nada? Uhum. Nem arma eu tenho, nem uso. Não, tudo bem que você não tem arma, mas é a micha ali. Não tem micha, senhor. Aqui, ó. Ah, não, mas não tem micha, senhor. E quem que é essa micha aqui? Eu não uso aqui, não. Você não sei, não. Não sabe dizer? Eu não uso aí, não, senhor. Eu tenho arma nenhuma, não uso arma nenhuma. Você tava roubando o carro da moça aqui. Eu trabalho aqui, vigiando o carro. Eu vou deixar você roubar um carro, meu parceiro? Qual foi, parceiro? Eu sou do Rio de Janeiro, meu pai. Eu não sou daqui, não, de Piracicaba, não. Homem, é, mas se rouba mas o bagulho, tá bom, fica louco. Já foi, já vai, já não vai ser mais... Ah, eu já fico nervoso contigo, você tá ligado, meu parceiro? Olha o carro aqui também. No princípio, eu tava do outro lado da avenida lá, eu vi ele mexendo no carro, vim correndo. Eu falei que você tá mexendo no carro. Não, não tô mexendo. Aí eu já... Ele tentou sair correndo, já grudei ele, levei ele do outro lado da calçada lá. O rapaz que olha carro comigo também já chegou, ajudou. Ele tá expulsando pra tua micha com ele junto aí também. Acharam a micha aí também. Como é que é aqui? O pessoal que cuida de carro é tudo amigo? Tudo amigo. Um amigo do outro. E ele nunca vem aí? Então, eles vêm e mexem e vêm dar umas novidades aí. Eu tô de regime condicional. Você tá não, condicional? Tô, não uso arma nenhuma. Qual que é o B.O.? Eu tava condicional só, do que você saiu? Por ele carro aí só. O que foi? Eu tava no 5-7. Esse 5-7 foi do quê? Foi lá em São Paulo, aconteceu. Foi do quê? Tá? Foi lá em São Paulo. Como é que foi assim? Foi banco. Foi banco? Rouba banco? É. Armado? Saidinha. Saidinha? É. Vocês enquadraram a pessoa e levaram dinheiro? Que malote? Quanto que foi que vocês levaram? Pra responder. É pra esse tempo já. Pra responder agora. Foi 2009. Quando é que você saiu? Foi 31 de outubro. 31 de outubro de que? Do ano passado? 2013. 2013? Eu não uso água assim. Então, ele tá falando que é mentira, tá? Mas tá com a prova na mão, tem como falar que é mentira, né? Pronto, foi localizado a micha na mão do indivíduo. Ele já havia conseguido abrir as portas. Logrou êxito em levar o veículo devido ao tempo de reação da polícia, que foi eficaz, hein? Como é que a senhora descobriu? Alguém veio falar ou quando não, chegou? O rapaz da polícia veio falar. O indivíduo vai ser conduzido até o plantão policial, muito provavelmente vai ficar à disposição da justiça. Vamos lá, filho. Sai aí. Eu não fiz nada, senhor. Vamos lá, você vai ter só a hora de falar. Eu não fiz nada, senhor. Eu não fiz nada. Eu não fiz isso aí, mano. Eu não fiz isso aí, senhor. Por favor, meu Deus. Eu sou deficiente visual, meu. Eu sou cego. Eu sou cego, meu. É cego como você. Claro, eu tava cuidando de carro lá. Eu tenho testemunha lá que viu o cara do lanche e viu trabalhando lá. O cara viu trabalhando lá. Eu não fiz nada, meu. Mas não precisa encontrar nada comigo, não. Eu não fiz nada, meu. Os caras tá mentindo. Tá mentindo. Boa tarde aqui do. Um rapaz de bicicleta e atitude suspeita. Ele entrou nessa rua. Vai que ele já esticou. Ele já olhou pra trás. Fica vigiando se ele não vai jogar no chão. Segura aí, rapaz. Para aí. Encosta aí. Alguma coisa errada aí? Foi? Vamos lá, não conhece. Onde é que tá? Peraí, vem cá primeiro, vem cá primeiro. Segura o seu telefone, por favor. Tá me espiando? Vou te fazer umas perguntas, Adão. O senhor tá com algum entorpecente? O senhor com essa droga?
favela. Favela, qual a favela o senhor comprou? Qual o nome da favela? Parada Angélica. Tá aqui na cesta da bicicleta do senhor. Você observa que eu vou pegar se o senhor que eu tenho. Qual a quantidade que o senhor tem aqui? Segura sua bicicleta. Mão na coisa. Uma maconha e 3 pedras de crack. É. Observei que ele estava muito nervoso, pedalando com muita pressa, e voltamos para revistá-lo. E foi encontrado esse entorpecente com medo. Cidadão, o senhor será conduzido para 66DP, para apreciação do delegado. É aqui na Dona Corina. Tá, facilita bora, o trabalho. Bota a mão pra trás aí, para gesticular. Para que fique mais fácil para o senhor. Tem uma passagem no artigo 157, que é roubo à mão armada, e na ficha lá tem o 121, que é homicídio, né? Acusado de homicídio ou tentativa de homicídio. E vai ser conduzido a 62DP, aonde vai ser feito o flagrante e permanecer preso. Quatro indivíduos aí tentando agredir um, possivelmente armado. Aqui já. Segundo informações de vizinhos aqui, o mesmo foi agredido. Cerca de mais ou menos 4 indivíduos, provavelmente em pedaços de madeira. Ele também não sabe informar quem foram os agressores também. Alguém está sabendo de alguma coisa? Eu acredito que nós pessoas na linha. Um, dois, três. Aparentemente ele está consciente, mas não consegue falar nada. Está sem nenhuma lesão grave, né? O pessoal do SAMU fez primeiro atendimento aqui. Ele vai ser socorrido agora até o hospital. Ele está mantendo um hálito etílico um pouco. Então dá para avaliar certinho o estado de Glasgow que a gente chama, que seria o nível de consciência dele certinho. Então, provavelmente ele fica em observação lá no hospital. Não, deixa assim. Deixa eu te explicar um negócio. Você pode ter uma lesão no seu pescoço, você ficar... Não mexe. Tudo bem. Se tiver alguma lesão... Guarda aqui, não precisa disso, nem nada. Não mexe. Tá bom. Você tá pro seu bem, pra sua segurança. Não reagir nem nada. Vocês vão levar pro hospital ou não? Vamos levar você pro hospital. Da onde você mora e você ter vindo aqui, com certeza é devido a droga, né? Nunca tomo na minha área. Hã? Nunca tomo turno na minha área. Na tua área você não toma, mas na área dos outros você toma, né? É o seguinte, aí não sei, não quero declarar nada. Com certeza você veio buscar droga aqui de novo, né? Por quê? Obrigado. Oi? Obrigado. Você sabe que você é dependente, né? Palavras suas mesmo. Pra me vender piada aqui, só se eu for o dono da piqueira, né? É um veículo Gol cinza, acabou de ser invadido uma viatura, foi acompanhado por diversas ruas, mas devido a ter empreendido fuga em alta velocidade, conseguiu se evadir.
subindo. Vem a rua, precisa de rua. Segundo denúncia aí, há uma moto produto de furto aqui pelo QTH. A gente vai averiguar essa situação, hein? Tá rindo, é estranhamento, cara, e tá sinalizando uma moto nessa rua aqui. E o cara vai ver pra mim como você tá polizando. Ele foi pra frente com esse postinho aqui. Qual que é? Delta QB, uniforme. Já foi ponto de roubo, de furto, cara? É, foi. Tá dando aqui na frente. É, tá, pelo menos tá sinalizando aí. Vamos ver agora pra ver se ele vai passar a posição certa ali, pra ver se tá atualizando. Sabe se tá o delay do... O que é o GPS? Os caras passam as coordenadas e pedem pra mim ver, né? A última coordenada tá dando aí. Só que se os caras arrancou o equipamento e jogou aí também, quer dizer, o sinal fica aí, né? A atualização foi aqui mesmo, agora não tá atualizando mais não. Não é? E o... Qual que é o perímetro dele? O número não mostra nada, né? O raio. Não, então, ele falou que era de frente com o postinho aqui. Nessa casa aqui, mas... Então, aqui mora um casal de idoso. Então, ela, o sinal varia, né? Aqui do Sobrado tem duas motos paradas ali, ali. Tem uma CG3 também. Não, no Sobradinho ali, você fala? É, aqui do Sobrado. Boa noite, né? Ele tá verificando uma denúncia. Tudo bem com o senhor? Ele tá verificando uma denúncia de uma moto aí. O senhor tem moto? Não. Essa aí, no caso, é de outra família. Essas duas. Essa aqui também é? Bom, Charlie, Quebec, Sierra. Caráter também com as duas. A moto bateu mesmo, é produto de furto. Agora a gente tá verificando aí a história, pra ver se vai bater entre os indivíduos que estão aí, né? Falando que tem mais um terceiro aí, a gente vai verificar esse terceiro. Ver qual que é a história dele. Você teve passagem com a polícia, não? Não. Não tem nada? Tá com documentação aí? Tô. Tô lá em cima, lá. Quantas famílias moram aí? Só eu e meu marido, é meu marido. Só você e seu marido? Só eu e minha sogra, tá aqui hoje. Não tem mais ninguém, outra família que mora? Tem mais casa, hein? Tem mais casa. Pois mora mais outras pessoas? Quem mais mora? Como que é o nome das pessoas que moram? Você riu, não. Moram 7 pessoas aqui do lado. A senhora mora aqui? Eu moro. Vou dizer uma coisa, essa moto aí é de quem? Olha, eu não sei. Quem que trouxe elas aí? Eu não sei, eu moro embaixo. A senhora não viu? Eu moro em cima. Meu filho não deve nada, para, ó. Eu, hein? Quem não deve não teme, não fica gritando, cala a boca. Quem não deve não teme, cala a boca. Diz uma coisa, pai, chegar nessa c***, como que eu faço? Isso aí. Onde que é a casa dele? Sobe aqui? Só subir aqui? Oi? Só subir aqui? Só subir aqui, daí tem duas casas, tem a primeira da frente e lá no fundo. Onde que mora esse rapaz aí, esse outro rapaz? Lá no fundo? Dá uma geral aí na casa. É, depois da localização de um veículo produto de roubo e um veículo motocicleta produto de furto, houve-se a suspeita de que havia um indivíduo no interior da residência. Solicitamos, contudo não fomos atendidos, a porta se encontrava aberta, adentramos a residência e foi localizado esse material aqui. Sabe-se inicialmente que trata-se de uma pessoa que atende pelo nome de... e que é casado com a senhora... contudo, ainda não foram localizados. Pela quantidade de entorpecente localizado, já caracteriza-se aí, né, o tráfico de entorpecente, né? Provavelmente, com dois caráteres na garagem, mais essa quantidade de droga, ele deve distribuir droga aí pela região, né? Deve estar aqui perto, a gente vai acionar agora outra viatura e vai dar uma patrulhada por perto, ver se encontra ele. A gente já tem a qualificação dele, tem a foto, já sabe de quem se trata. Vamos fazer mais diligência e ver se encontra o indivíduo. Vocês sabem o que acharam lá na casa do rapaz? Passou agora ali, passou agora o saco de muamba. Acharam bastante droga lá. Jesus, amor. Vocês confiaram que tinha alguma coisa? Também não. Chave estranha, ele, né? Tá. A família dele foi embora, com certeza. Boa coisa não é. Uma esposa deixar o marido com duas crianças. Um vizinho desse, tudo pode acontecer. Faz quanto tempo que roubaram a moto?
Faz. Ah, foi ontem, né? Ontem umas 8 horas. Cheguei de serviço, encostei a moto na frente de casa, entrei. Assim que eu saí de novo, já não tava, já não tava mais lá. Então foi furto ontem mesmo. Perdi a moto, né? Trabalho com a moto, dependo da moto. Você tinha esperança que ia encontrar a moto depois, né? Ah, tem que ter, né, cara? Tem que ter, não pode desistir, né? Segura, vamos pra cá. Tem uma viatura nossa que tá fazendo acompanhamento a uma motocicleta que tá se evadindo. Tá deslocando aí pro apoio. Vai. Característica, modelo. É um Gol, Gol Star Prata 98 Ribeirão, Charlie Quebec, Charlie. Licenciamento atrasado aí, do Ipiranga. É um veículo Gol cinza, acabou de ser invadido uma viatura, foi acompanhado por diversas ruas, mas devido a ter empreendido fuga em alta velocidade, conseguiu se evadir. A gente está patrulhando para ver se localiza ele. Cadê o carro? Tá lá na frente. Que carro, que rua que é essa aqui, Chibê? Qual ponto? Tático comando. Tem um Gol Prata se evadindo pela Cruz e Souza. Tem que verificar aí, tá já abrindo da viatura. Possivelmente é o mesmo aí que foi acompanhado. Tá passando pela favelinha da Cruz e Souza. Tá subindo os... Vê a rua, precisa de rua. Por quê então, meu? Não correu o quê, meu? Olha o tanto de rua que eu tô atrás de você. Coloca a mão pra trás. Opa. Senhor, correu de umas 10 viaturas. Isso tá acontecendo. Isso. Não, gente boa, mas não pode fazer isso não. Atropela os outros aí, senhora. Roletou todos os pares, mata todo mundo atropelado. Tá vendo? Seu pai te ensinou. Mas então o quê? Roletei de ninguém não, pai. Tava tranquilo. Só busca pessoal no veículo pra ver se encontra arma ou droga. Senta aí, então senta aí. Senta aí. Ó, você já põe seu filho no lugar desse, eu já vou jamais colocar ele na... Aí vai ficar ruim pra você. Puta sua mãe. Tá de rir, cara. Puta sua mãe. Não pra ninguém, não. Senta aí, rapaz. Tranquilo. Ó, esse veículo aí, uma viatura nossa, deparou com ele. É, ele se evadiu da viatura. Foi perdido. Nós deparamos novamente e a gente vai verificar aí se tem alguma coisa. A princípio, pela placa, só consta licenciamento. Por que o seu filho correu tanto assim? Medo. A gente fica meio, né? Porque a gente é o cara, assim, tá vendo um cara, um monte de carro, viatura atrás da gente, mas o cara tá me seguindo, não devo nada. Quer dizer, a gente vai parar, porque se eu ver um correndo na rua, sei que o cara tá errado. Porque eu canso de falar, nego vem na rua, dando cavalo de pau, aí tá certo isso? Não tá. Eu sou um cara de bem e quero que meu filho ande de bem. Última vez, você vai de não boa? Não devo nada pra ninguém. Não devo nada, seu policial. Você quer ir de boa ou não? Não devo nada pra ninguém, seu policial. Dá licença aqui que eu vou. Toma lá. Só deixa a minha mãe de lá. Toma lá de boa.
Bola de boa ou não? Não, mas pera aí, vai pra onde? Pra delegacia. Que delegacia? Vamos ou não? O que que eu fiz, senhor? Vamos ou não? Geração perigosa. Não, veja bem. O senhor vai me chamar por quê? Por que o senhor vai me chamar? Dá licença, Vai na bolsa! Peraí, tipo, pra onde que ele vai ser levado? Pera um pouco, deixa eu ver. Não, agora sim, só na delegacia. O senhor viu como que a gente falou, pedimos na educação, partiu pra cima do polícia. Só na delegacia. Lá no centro, lá na Duque de Caxias. Calma, calma, fica quieto que você ganha mais. Que tá pedindo é teu pai. O senhor é parente dela? Pega ela, vamos ali, já expliquei pra ele, senão ele vai quebrar essa viatura e vai responder por dano, vai preso. Eu tô avisando. O senhor lá, lá se pode. Sem a drama, gente. Essa aqui, ó, já tira com ele. Vai. Não, ele vai ser só. Cadê? Cadê a equipe? Aqui, ó. Vai aqui, ó. Equipe da tia já vai. Essa direção que ele fez aí, primeiro, com os faróis apagados, segundo, alta velocidade e desobedecendo todas as marcações de pare da via pública. Colocou a vida de diversas pessoas, né, em risco, foi abordado, tá? Aparenta embriaguez, foi solicitado que o mesmo acompanhasse a viatura, inclusive na presença do pai. Quando o policial solicitou, partiu para cima do policial, sendo obrigado aí a intervir com força física para poder impedi-lo da fuga. Vai ser apresentado na central de polícia judiciária e vai ficar a critério do delegado de polícia a elaboração do boletim de ocorrência por lá. Uma coisa de ameaça. O solicitante está dizendo que está sendo ameaçado por um indivíduo conhecido. A equipe já está abordando o indivíduo? Usuário de crack, né? Certo. Mas ele tá vendo coisa. É o que está ameaçando a solicitante? Sabe se é o que está ameaçando a solicitante ou não? Você que ligou ou não? Não, ali. Ameacei. O solicitante é o chama, próximo. Chama o... Só explica pra gente como foi a solicitação, hein? É o seguinte, ele veio correndo de lá, e ele pediu ajuda aqui pra mim, disse que tinha um monte de gente atrás dele, estavam querendo matar ele. Mas como eu sou segurança aqui, não podia deixar ele entrar. Daí ele entrou na casa do lado. Eu ouvi vozes, aí eu paguei as luzes e fiquei na observação aqui, né, pra ver se saía do portão. Certo. Só que aí ele não, a pessoa não saía. Aí eu senti que na minha janela eu via ele por aqui assim. Uh-huh. Aí ele falando, não sei o que lá, carro vermelho. Não sei o que lá, carro vermelho. Ele só falava carro vermelho. É susto. É susto que a minha carne tá tremendo até agora. Nossa. E eu tenho um problema de coração, então já viu, né? Daí eu chamei o 190. Tá certo. É de conhecimento da gente, ele é usuário de droga. Certo. E ele acaba inventando, tendo a ilusão de que alguém está perseguindo hoje. Inclusive, hoje já pegamos ocorrência com ele. Com ele. Encerramos o talão. E ele fala que tem gente seguindo ele, que tem um gol vermelho, outra hora tem um cara de Jundiaí que ele nunca viu. Você sabe onde ele mora, alguma coisa? Sim, sabe se ele é do bairro aqui? Nada, eu nunca vi. Que artigo você assinou? Eu tenho 55, 57, tenho 16. É, qual foi a última cadeia do senhor? Sorocaba. Sorocaba? É. Certo. O que tá acontecendo aí? Eu tenho um problema com a minha esposa. Certo. Eu acho que a pessoa que tá correndo com ela, tá excursão com ela, tá vindo atrás de mim, senhor. É. E por que você veio ali? Você chegou a ameaçar o rapaz ali, não? Você chegou não, a ameaçar o rapaz? Eu pedi pra ele, pelo amor de Deus, chamar a polícia no portão, ele não deixou eu entrar, eu corri pra cima e pedi pra ele chamar a polícia. Tá, mas você não pode Mas você tentou entrar dentro do estabelecimento? É importante pedir pra ele, pelo amor de Deus, chama a polícia pra mim, senhor. Pelo amor de Deus, deixa eu me esconder aqui, chama a polícia. Você tá com seu documento aí? Tô sim, senhor. Não tô fugindo, não tô nada, senhor. Cadê seu documento? Aqui, senhor. Já foi puxado. Eu quero ir pra delegacia, pelo amor de Deus, eu tô correndo nesse tipo de vida, senhor. Você quer ir pra delegacia por quê? Eu tô correndo nesse tipo de vida, senhor. Correndo nesse tipo de vida, senhor.
Não, que risco de vida você tá correndo? Tô sim, senhor, senhor. Eu quero ir pra delegacia. Você é usuário de droga? Eu sou, senhor, mas eu... Você usa o quê? Eu uso crack, senhor. Não nego pra ninguém. Crack? Trabalho. Você já usou hoje? Usei de manhã só de tarde, senhor. Não usei mais depois do que eu ia pra cá. Você mora onde? Em Osasco. Ninguém me ameaçou de boca, senhor, mas eu já vi as pessoas que não, mas é... pessoas que... Três fatos já ocorreram de me perseguir e outro eu já... Mas a ameaça é devido ao quê? Devido ao problema da sua esposa? É, minha esposa. Não tô vendo coisa, senhor. Tem certeza? Não tô vendo coisa. Você já usou crack hoje, né? Não tô vendo coisa, senhor. Você já usou crack hoje, já usou? Usei de tarde, senhor, mas não nego, mas não tô vendo coisa. Eu não posso afirmar com certeza. Mas a única pessoa que eu tenho é discussão, que eu tenho tem problemas de fronta a fronta, certo? É com a minha ex-esposa, senhor. A gente tem momentos, dá licença, a gente tem alguns momentos de acertos, desacertos, só que a gente teve um convíviozinho de ficar algumas vezes, tá ficando assim, um convívio algumas semana passada. A gente veio discutindo de novo final de semana, sexta-feira, como agora, e os fatos começaram de novo e... Vou pedir para a viatura te conduzir até o DP e apresentar você lá para a autoridade de plantão. E lá ele vai ver qual a providência que vai ser tomada. Sim. Vamos lá. Com esse radiado da Via Copom aí, uma ocorrência de discussão entre vizinhos aí, segundo a mesma solicitante, a vizinha matou o cachorro dela. Vamos verificar os acontecimentos lá e orientar as partes. Boa noite. Certo. Então, hoje simplesmente eu fui no médico. Antes de sair de casa, meu cachorro estava super bem. Certo. Bem mesmo, como sempre. Cheguei do médico, vim pra casa, vi meu cachorro. Tava fazendo cocô normal, só que soltando espuma. Certo. Dei leite, eu fiz o que eu pude. Realmente, eu queria arrumar dinheiro pra levar no veterinário, não consegui. Aí eu peguei, eu falei, estranho. Porque ele, realmente, ele comeu o lixo da mulher, fazia bagunça no quintal. Aí eu falei, pô, eu não tenho outra opção, porque ninguém ia maltratar meu cachorro dentro de casa. E chega, o meu cachorro tá morto. Morto assim, já. Não... Ah, ele falou, moça, não tem como explicar. E a vizinha tá aí? Ah. Eu não sei, simplesmente, porque o único lugar que ele ia era pra casa da vizinha. E de repente, encontrou meu cachorro morto. É estranho. Porque a vizinha não gostava do meu cachorro. Ela não gostava. Aí eu falei, pô, meu cachorro, não gosta. Eu falava com a gente, mesmo assim, eles falavam com a gente, mas não tinha como segurar ele dentro de casa. A gente se distraía, ele ia mexer no lixo. Tem como. Eu ganhei de presente. A vizinha não sabe se ela tá aí? Eu não sei. Simplesmente eu cheguei do médico. Onde que é a casa da vizinha? Ela é em cima. Lá em cima? Aí eu tirei ele agora, eu coloquei ele no saco. É muito chato isso. Eu vou conversar com a vizinha lá e saber o que aconteceu. Ela mora lá no fundo. Boa noite. Boa noite. Brincadeira, pois não? A vizinha alega que o cachorro dela foi envenenado. Diz que você não gostava do cachorro dela. Eu não. Deus me livre. Vem aqui. Você colocou algum veneno aí pra rato, não, moço, alguma Deus coisa? Deus me livre. O cachorro a comer? Não, oxe, cadê ela? Não, isso aí é grave, né? Me acusar assim. Não, não tá te acusando. Não, ela tá falando que... Possivelmente ela tem colocado algum veneno pro rato e o cachorro entrou na sua casa com. Ai, que susto! Me atrapalha, passou o dia. O que aconteceu, senhora? Nossa, que susto! A sua vizinha falou. Tem problema de pressão, essas coisas. A sua vizinha falou que o cachorro dela, quando ela chegou do serviço, estava doente, né? E veio morrer. Ela queria saber se vocês colocaram algum veneno para rato e de repente o cachorro entrou na casa de vocês e consumiu. Com licença, vou deixar, por favor. Ela não tá acusando ninguém. Não, eu trabalho. Certo. Das. Não, para, menino! Das 9 às 5. Eu sou o tipo da pessoa que não ouvi ninguém, servi ninguém, enfim. Eu cheguei aqui hoje do serviço, só vi o cocô do cachorro aí. Certo. E as portas aí tudo aberto. Só isso. Deixa eu dar pra avô, menino. Só vi o cocô do cachorro aí, pronto. Já matou a ovelha assim? Oi? Já matou a ovelha? Com certeza. Dá sim, gostava dele mesmo. Vai bagunçar a minha casa toda, mas gostava dele. Bagunçava, brincava com todo mundo aqui, todo mundo brincava com ele, então não tinha como um cachorro do nada ser duro.
espumando a boca. Se pudesse falar alguma coisa pra ele agora, o que você fala? Ah, eu tô com muita saudade do meu bichinho, sinceramente. Tô com muita saudade dele. Vou sentir falta. Eu sei, quando ela foi eu, moço, eu vou processar ela. Vai, tem que provar que foi eu. Ela não disse que foi a senhora. Não, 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 não. Calma, vai pra dentro, vai. Que prazer te ligar pra o que tá acontecendo? Não, tem a calma. Tem que ter calma, eu tô sem acontecer. Só como que eu não vi? Ela não tá te acusando de nada. Você vai meter um processo nisso. Senhora, ela não tá acusando ninguém. Ela não está acusando ninguém. Vamos meter um processo. Não, não, não. Você vai ser processado. Ela não acusou ninguém. Você vai ser processado. Eu nem brinco. Você tem prova? Ela não tá acusando ninguém, senhora. Calma. Ó, peraí, gente. Peraí, não, peraí. Te chamou agora a polícia militar aqui pra resolver. Não, senhora, vai pra sua casa. Vai pra sua casa. Não, sua mãe? Não, o assunto é meu, eu sou de maior. Você resolveu meus problemas. Porque a minha mãe me entende. Você precisa. Vocês chamaram a viatura? Não, a polícia militar tá aqui no local pra resolver a ocorrência. Não adianta você ficar discutindo entre vocês. Ela matou meu cachorro. Cheguei, eu fui pro médico hoje, tenho como provar que eu estava no hospital. Ela não falou que matou o cachorro. Meu cachorro estava brincando. Como você chegou em mim e falou, seu cachorro tá cagando. O cachorro tá rasgando o lixo. Não foi isso? É, simplesmente eu saí hoje. Não. Nunca reclamou. Ela não falou pra mim. Não, foi o que você chegou em mim e falou que tava rasgando o lixo. Tudo bem, dona muda aqui, tá. Não. Depois dessa, sabe o que você vai fazer daqui? Não, simplesmente, igual eu falei pra você, eu tô arrumando minha casa. Então, tudo bem. Depois dessa, Não acusei ninguém. Você não vai ficar. Não acusei. Ninguém aqui. Não acusei. Simplesmente o meu cachorro morto. Meu cachorro estava bem. Ela tem ataque epilepsia, moço. Qualquer coisinha, ela tá desmaiada. Como que era o cachorro da sua inquilina? Eu nem venho aqui. Eu não vou dizer como é que é cachorro de inquilina, porque eu tenho tanta coisa pra fazer. Eu vivo é no meio do mar, no meio do mundo. Eu tenho minha casa, mas eu trabalho. Ela aí, ó, ela não trabalha, ela fica aí, ó. O que a senhora acha de quem maltrata animal? Pra mim, quem maltrata animal tem que ir preso, que animal tem a mesma vida que eu, qualquer um tem. Provavelmente cortando ali aquela porta ali no posto. Positivo, ocupão, 4566, vai verificar o fato aí. Manda a cabeça. Manda a cabeça. Mão na cabeça, jogador. De joelho. Joga na viatura. Essa é a sala de monitoramento aqui da Polícia Militar do 4º Batalhão. A gente tem 150 câmeras espalhadas pela área central e beira-mar. De calça preta, boné, por dentro está uma roupa listrada preta com franca. No momento ele está provavelmente cortando ali aquela porta da vila. Positivo, ocupão, 4566 vai verificar o fato aí. O cupom informou que através do vídeo monitoramento foi percebido a movimentação de um masculino que provavelmente deve estar arrombando um estabelecimento comercial. Como a viatura está mais próxima, nós vamos verificar o fato. Normalmente ele está forçando a outra porta do outro lado, bem na frente do maninho possível. Isso. Já aqui. Manda a mão na cabeça, jogador. De joelho. Vamos na cabeça. Tá, beleza. Agora você vai levantar e vai ali na parede comigo ali, tira a porta de vidro. Levanta, devagarinho. Isso aí, está na rua. Eu tô forçando. Bota a mão ali no vidro ali. Não tira a mão do vidro, lá no vidro lá. Lá no vidro. Senhor, pode. Tem mais alguma coisa contigo aí? Não, não. Tá, permanece e só fala quando eu perguntar. Sim, senhor. Joga no chão. Tem passagem, jogador? Senhor, eu tive um assunto, mas já faz bastante tempo. Bastante tempo. Não está pedindo nada, não. Não, graças a Deus, senhor. A gente vai verificar, cara.
O que estavas fazendo com essa, com esse ferro ali na porta ali? Defendendo. Tava aqui sentado. Tava defendendo? Eu tava no hotel aí, tô hospedado aí, você não pode ver meu nome aí. A marca do ferro? A marca do ferro? Não. Onde é que ele tava tentando? Não, eu tô tentando, né? Não tô. Vamos de boa? Sim, senhor. Certinho, não tem problema. Senhor, tá bom? Só vem comigo. Não tô tentando nada, senhor. Eu tava me defendendo, olha que meu olho, me bateram, me roubaram. Eu sou de Porto Alegre, tô na rua, não tô tentando furtar nada. Por favor, não faz isso, senhor. Tem as passagens pro furto, né? Sim, mas não faz isso comigo, não me leva preso. Vai com a delegacia lá, vai dar a tua versão, tá bom? A gente vai averiguar o fato lá. Agora não caiu. Tu vai fazer umas 5 ou 6 pra cair uma dessa vez, tá? Mas eu não fui, eu vou preso, cara. Eu fui preso. Foi preso, meu amigo. Eu não fiz nada, não roubei nada. Tentasse. Tentei, não. Sim, não vou nem tirar. Nas câmeras tu vai ver que não tem nada disso. É, pode agora. Onde é que tá? Tava fumando a última coisa. Montou bem, passou não, por tá. Mim. Tu botou, já fumou? Onde é que tá? Ô, seu, tinha uma parte na tulipa, senhor. Ah, tá. Então era só, tava me enrolando. Só isso ali, senhor. Peguei, sentei ali, só dei um pack e saí. Tu é usuário? Sou usuário. Não vou nem tirar isso aí de ti pra ti já higienizar isso aí, sim. Fechou? Nossa. Vai lá, de boa. A gente não, vai começar tranquilo. Contigo direitinho. Não, posso. Tranquilo. Não vai, não estás nem algemado. Vai tomar uma treina. Outro masculino é usuário de crack, né? Ele falou que viu ali, né, que viu o fato que o outro masculino estava arrombando, inclusive falou para ele não fazer essa história dele, né? Vamos analisar através das imagens, vamos ver se corresponde à verdade, né? Isso aqui é um pedaço de ferro, né, que eles usam para arrombar os estabelecimentos durante a noite, né? Vi que tem a marca que ele usava, isso aqui para forçar, e dessa vez não deu. Dessa vez aí as câmeras conseguiram pegar antes da ação. Vamos lá, vamos para trás. Vamos para trás. Foi verificado aí que um dos masculinos tinha 22 boletins já pelo mesmo fato, e o outro aí tinha mais ou menos uns 15. Um foi pego ali em flagrante, né? O outro estava dando cobertura, que foi analisado posteriormente nas imagens. Como estava em atos preparatórios, né? Foi aberto o inquérito. E provavelmente eles vão ser liberados daqui a pouco aí. Segundo a redação do Copom, pela rua José Matemi, está ocorrendo uma desinteligência. Quatro indivíduos aí tentando agredir um rapaz aí, filho da solicitante. Foi vocês que solicitaram a viatura? Não? Está tentando conversar com o rapaz aí, com o negócio da minha filha. Como o quê? Um tablet, videogame. Quando que foi isso aí? Quinta-feira passada, ele tentou ir embora. Ele sabe que foi ele. Bom dia. Pois não? Pois não? É que esse cara tem videogame, eu quero provar que não fui eu. Eu quero só que vocês me acompanhem. Pra me mostrar que não sei o que peguei. Tá com seu documento aí? Tô. É que subiu umas coisas do carro da minha cunhada. É. E aí, tão achando que é ele, então fica apurado. Tá achando não, ele já se caguetou todo já. Acho que não. Vou provar, Felipe. O senhor teve algum problema com a justiça? Nunca. É usuário de algum tipo de droga? Não, eu já usei. É usuário, sim. Fala a verdade, não, seja homem. É usuário, sim. Não, eu já usei. É usuário. É a mãe dele sabe. Não, mas eu quero provar usuário, com sim. Tá. Não, ele roubou um videogame da casa da minha tia ali fechado, ó, entrou pela janela lá e roubou. Um videogame, um tablet. O cara queria entrar aqui e ele não quer sair pra fora. Ele é usuário de droga, senhora? É. Eu dou conselho, mas ele não merece. Não, eu já achei farinha. Só que amanhã eu não fui eu que peguei, eu quero provar. Não, Leandro, agora eles vão apurar os fatos. Isso, só quero provar. Não. Isso, agora vamos lá ver. Isso, agora sim, cara. Agora você quer. Eu tava com medo de você, tava com medo. Não medo nada, mano. Você já é homem na hora de roubar. Ele tirou da sua casa? Como que não, foi? Não, aí, ó, na casa da minha tia. A senhora autoriza a gente entrar na sua casa? Lógico, senhor. Eu quero provar de verdade. É toda a família aqui. Tudo aqui, esse ladrão subiu aqui, moço. Onde que tem acesso? Ó, eu quinta-feira trabalhei, porque eu trabalho de sexta. Eu pedi meu patrão que eu ia resolver um problema na sexta. Quando eu cheguei, minha cunhada falou que o ladrão subiu aqui, ó. Subiu aqui. Por aqui. Ó, subiu ali e saiu lá. Esse cômodo aqui não tinha grade, não. Não. E foi subtraído de lá, foi isso. E aí meu escorredor tava aqui, policial. Ainda pegou a faca aqui no meu escorredor, ó. Pegou a faca? Pra poder abrir a janela por fora ali em cima. Ela pôs grade agora.
Depois do assalto. Não, eu quero provar que eu fui. Não, tá vendo? Nós vamos verificar isso daí mais a fundo. Assim. Pode verificar assim, senhor. Você trocou isso aí por droga? Você usou o quê? Usei. Não, eu quero saber o que você usou hoje. Quero saber o que você usa. Você não usa nada? Ele usa o quê, senhora? Ah, ele tá usando aquele negócio que cheira assim, que ele porra. Você usa cocaína? Nem sei o que é isso, não. Eu só falo porque eu vejo o papo. Você usou hoje? E crack, você usa? Hoje não. Vamos lá fora, lá, olhando. Tá, eu posso ficar. Por favor, a senhora acompanha a gente também. Pode. De vez em quando, quando eu tomo cerveja, eu uso cocaína, mas eu não sou de... Pode falar, eu não sou de pegar as coisas. Pode botar pra vizinhança. Minha tia me ligou, falou que ele invadiu lá, pegou uns negócios, viu que não tinha ninguém em casa, pegou videogame, tablet, com uma faca, mano. Entrou lá dentro. Quero provar, senhor. Quero comprar, trazer a perícia, trazer tudo. Só isso, quero provar. Só porque eu uso droga, eu peguei... Um Play 3, um tablet de 7 polegadas, um celular e uns batons. Nós tá achando que foi ele e a mulher dele. E teve... Hoje nós estávamos ali na casa da mulher dele lá, vai falar com ela, a filha dela falou que a mãe dela vendeu um videogame lá em cima, lá, duas ruas depois da casa dela. Não tem como a criança mentir, ela tem acho que é 11 anos. Mas nós queremos saber para ele levar nós lá, mas ele não tá com coragem. Falou que tá com medo, que não foi ele. Nós já chegou aqui, ele já ficou falando. Nós pedimos pra ele abrir o portão, falou, não peguei nada não, calma aí. Ele já se entregou já. Sustentar o vício, né? Não tem. Porque ele roubou, acho que quase 2.000. Ele pegou 500, é muito. Eu vou deixar de usar droga por causa disso. Eu nunca fiz por isso. Falta um pouquinho de caráter também pra tirar essa vida. Da minha parte. Falta caráter, porque meus pais sempre me deram de tudo. Na verdade, isso daqui é um problema corriqueiro, né? Mas um problema familiar. Então, como tem um membro da família que é usuário de droga, então qualquer atitude dele acaba gerando uma polêmica sobre o que ele fez com o objeto ou alguma coisa, outra coisa. Como as partes resolveram se entender entre eles, são familiares, a polícia não restou mais nada. E no ocorrência que um masculino... caiu da laje, tá estirado aí no chão, precisando de apoio. Vamos aí dar um apoio pro Corpo de Bombeiros para verificar a situação no local. Não, familiar de vocês? Caiu lá em cima. Quem é que é familiar dele? A senhora é familiar dele? Nada, eu. O que aconteceu aí, senhor? Não sei, eu tava com ele lá pra conversar com o pai dela, me jogou. Subiu aí, eu tava mais arriscado. Aí tá, aí eu peguei e falei pra ele, não sobe, que o pai tá ruim, o pai já foi no médico, ele tomou 3 injeções. Ele é teu pai ou é teu tio? Ele é meu tio que caiu. Ele queria visitar o teu pai. Ele queria subir pra falar não sei o que, aí eu não sei o que ele ia falar. Daí eu falei assim, não tio. Aí ele pegou e disse, não, vou subir. Ele pegou e puxou meu dedo, ia quebrar meu dedo. Daí eu peguei e empurrei ele na escada. Mas vocês estavam na escada? Como é que ele caiu? Ele caiu em cima do carro ali? Caiu, porque foi assim, eu peguei e empurrei ele na escada pra baixo. Ele pegou, veio e me empurrou. Aí na escada tem um vidro ali. Uhum. Ele tem ponta muito afiada, daí eu ia bater com as costas. Aí eu peguei e puxei ele por cima de mim e botei ele na laje. Daí ele pegou. Bateu no tijolo, desequilibrou e veio vindo. Daí ele pegou, não, filho. A hora que eu fui tentar segurar ele caiu. Não deu tempo. Ajeita. Tem problema com bebida? Ele é violento? Não, ele tem problema. Ele toma remédio controlado. Daí de vez em quando ele toma cerveja, toma. Aí, mas é remédio pra coração? Remédio pra quê? Não, é pra. O que ele tem na cabeça? É, transtorno. Ah, ele é bipolar? É, ele tem de repente dá uns crepes na cabeça dele aí, daí ele fica... Então ele toma medicação pra transtorno bipolar. É. Aí hoje ele tomou, acho que uma cerveja, e aí ele queria... Potencializa o efeito do remédio às vezes. Isso. Aí como o também tem problema no coração, a quis evitar os dois, sabe, se falar. Daí foi a hora que deve ter acontecido. E a discussão acabou caindo. Como é que ele é como vizinho? Não, sabe, 100%, gente muito boa, sabe? Isso, ó, tranquilo pra caramba, entendeu? Bastante tranquilo. Ele tem dia que ele não fica legal, né? Daí ele tem que tomar os remédios que ele não toma, daí ele já fica meio agitado, né? Mas daí a pouco já dá um cega-leão nele, daí ela apaga. Pode ficar tranquila, viu? O bombeiro fez o atendimento e caminhou para o hospital. E a gente vai com a menor aí para fazer o registro na delegacia. Olha,
conheci ele, disse que tinha uma empresa, ele me levou numa empresa dizendo que era dele, só que era de um amigo dele, ele disse que era dele. E o amigo dele acabou mentindo pra mim. É que eu falei, pesquise bem, porque vassoura nova varre bem. Polícia! Pai nosso que tá no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade. Livre esses polícia por onde eles andar, porque tu é o rei, tu é poder, tu é glória para sempre. Patrulhamento, a gente avistou aí a motocicleta do Biso ocupado por duas pessoas. Quando da abordagem, o garupa, ele pulou da motocicleta, empreendeu uma fuga a pé aqui pelo interior do bairro. A equipe desembarcou, fez o acompanhamento a pé. Conseguimos localizar esse indivíduo aí que adentrou, ele invadiu uma residência. Conseguimos localizar aí o revólver calibre 38. Municiado com 5 munições. O que você ia fazer? O moleque falou que ia levar o pai pra tomar moto. Que moleque que é esse? Ele que tava, assim, mas já saiu fora, assim. Certo, mas chamou você então pra enfiar o revólver em alguém e pegar uma moto, foi não, isso? Não, primeiro ele chegou lá em casa de boa e eu pedi pro meu pai. Ah. Aí meu pai falou, não, pai, mas toma cuidado, pô. Falei que é na casa dele. Beleza. Por quanto vocês iam vender a moto que vocês iam fazer? Eu não sei, senhor. Falou, o cara ia pagar quase R$1.000. Assim. Quase R$1.000 a moto? É. Que moto que seria? Não sei que moto que era. Qual que é a moto? Chegar ele ia ver. Agora a gente está fazendo uma diligência até a residência do mesmo aí. Estamos apoiando a outra equipe aí para ver se consegue localizar uma moto que foi produto de roubo algumas horas antes aí, que pode estar na residência do mesmo aí. E também ver se consegue localizar o outro indivíduo que estava com ele e conseguiu fugir. Mora aí, filho? Mora. O que você é dele? Irmã. A família dele tá aí, pai, muito bem. Ele foi pego em fazer um roubo aí, pessoal. Tá? Tava com o revólver 38 na cintura. Ele mais um outro moleque. Pulou do garupa da moto, prendeu o fuga-pé da polícia, ok? A gente vai dar uma olhada no quarto dele, ver se tem mais alguma coisa aí, tá bom? Onde que ele dorme? Aqui, ó. Trabalho o mês inteiro pra dar tudo que esse menino precisa. Ele não merece. Eu não merecia isso, não. É até vergonha. Ele não precisa disso? Não, porque eu trabalho a minha mão, cheio de carro, carteira registrada. Nunca falta, minha vida é honesta. Pode perguntar aí da mãe dele, do pai dele. Trabalha também. Onde que ele guarda as coisas dele? As coisas dele aqui, ó. Obrigado. Minha vida. Você vai guardar? Não, não tem. Aqui eu não aceito, mano. Ele já teve alguma outra passagem pela polícia, senhora? Foi, ele mesmo? Ele mesmo. Por que foi a outra passagem por causa teve? De roubo, eu acho. Olha, perante a Deus, como mãe, não desejo uma cadeira. Mas se meu filho ficar lá, vai ser melhor pra mim. Porque eu não durmo direito, é só sofrimento. A senhora tá cansada já dessa situação, hein? Mas Deus vai dar força, eu levo ele na igreja. Quantas vezes eu falo, filho, vamos pra igreja com a mãe. Mas sabe como que é difícil, viu? Sabe o que já aconteceu? Eu mesmo chamar a polícia pra ele. Mas ele tava tão melhor, moça, de coração. Todo mundo aqui fala, nosso mudou. Pô, ele tá, estudou, ele tava uma gracinha. Tô vendo agora o jeito dele, de quem já foi. Ele mudou, agora roubando de novo. É uma decepção pra mim. Meu Deus, mais sofrimento. Ai, Senhor Jesus, me dá força. Você foi presa por quê? Porque eu pus fogo na moto que ele pôs aqui dentro e eu não aceito. Eu falei, tira de dentro da casa da mãe. Eu nunca aceitei. Ele falou que não ia tirar, sabe o que eu fiz? Fui lá, risquei o fogo, pus um lençol e pus fogo. Até o juiz falou, por que te prenderam? Nem eu entendo. Aviso usado no roubo aí, que um indivíduo ainda se encontra-se evadido, está sendo procurado nesse momento, é a bis dela. Pegou a bis da própria mãe, ó. A bis vermelha, tá vendo? Ó? Pegou a bis da própria mãe para fazer esse roubo. Só Jesus sabe o que eu tô passando. É, senhora, não é fácil, hein? Eu vou fazer a oração e fazer assim, ó. Que está no céu, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, livre esses polícia por onde eles andar, porque tu é o rei, tu é poder, tu é glória para sempre, amém. Vocês podem andar no mundo,
que Jesus já cumpriu tudo lá na frente com essa oração. Mas não merecia isso. Vai acabar com a minha vida. Eu vou lá na delegacia, eu tô aguentando de novo. Não vem a gente. Fala pra nós o nome de quem tá escutando quem ele. Não, não. Vamos orar por ele. Sai ver aqui com os camisas. Vamos orar por ele, que Jesus. Quer ver o menino da senhora? Só nós que estamos sofrendo, não. É muito. Senta aí, Jó. Tá bom, vamos de novo. Eu não sou cagueta, eu não gosto de fazer as coisas, eu tô caguetando o quê? Sua mãe sabe de alguma coisa errada pra você chamar de cagueta? Tá. Hã? Tá doendo, é que ele chamou o nome, cara, tá falando que não. Vou pegar a moto. Deixa eu te falar. Então você vai dar o amigo seu com a moto dela. Senão vai ser apreendida essa moto dela. Vai ter que ver que tá dando, mora lá pro jandar. Não, não. Você vai dar. Você vai dar o cara por causa da moto da sua mãe. Tá, senhora? Eu não sei onde o moleque mora, vai pra época de você. Vai, ó. Não, ninguém bate ninguém aqui, não. Fomos solicitados via Copom, PL04, entre marido, ex-marido e mulher. Vamos ver o que está acontecendo. A residência da mãe foi invadida pelo ex-marido. Boa noite, senhor. Foi joia. Também. Então, eu estou com um pequeno problema aqui, nessa rua aqui. Sim. Minha ex-esposa, há 5 anos atrás eu me separei dela. Sim. Eu moro mais ou menos uns 4, 5 quarteirões daqui. Sim. Ela furtou, entrou na minha casa, invadiu minha casa, espancou minha filha. Sim. Inclusive, eu solicitei uma outra viatura lá, porque ela reteu um monte de documentos meus. Inclusive, eu tenho como provar que ela roubou meus documentos da minha empresa. Certo? Quebrou minha casa todinha. Certo? Eu fui agora lá, eles pegaram umas pedras agora. Eu só fui pedir os meus papéis, minhas notas fiscais, que eu preciso das empresas para me poder receber. E eles querem me bater, querem me espancar. Sim, senhor, vamos até lá. O senhor tem um documento do senhor? Tem. Por gentileza, providencie um documento do senhor pra mim. Eu só gostaria dos meus documentos, entendeu? Nada além disso, porque graças a Deus eu me livrei dela, porque ela é um livramento de Deus na minha vida. A hoje, ela não gosta mais do Johnny, ela gosta disso aqui, ó. De dinheiro, money. Põe a marca aí, mostra aí, dinheiro, money. Porque hoje ela não tem nem o que comer, ela não tem, porque ela passa fome. Vamos lá? Vamos lá. Qual que é a residência? Essa aqui, ó. Olha as pedras aqui que eles tentaram jogar em mim, aqui, ó. Tentaram jogar na minha cabeça aqui, ó, me matar, ó. Inclusive, minha filha tá lá em casa, tá toda com hematoma, que o filho dela pulou lá e quebrou a minha filha na porrada. Boa tarde, dona... A senhora poderia nos atender? Vamos! Aqui, ótimo! Isso, vem cá! Boa tarde. Boa tarde. Nossa, que bom. O senhor está alegando que a senhora invadiu a residência dele e furtou alguns pertences dele, alguns documentos. E agrediu a filha dele. Testemunha. E tentou agredi-lo com pedradas. Agora, pedra aí, ó. E ele gostaria de pegar os pertences dele novamente de volta. O documento que você furtou. Os documentos. Com essas pedras aqui, ele pegou é pra rir aqui. É pra chorar. Ela nem venceu aqui, você viu? Que ela... Ele saiu, abandonou meu filho de 8 anos com a filha dele de 12 anos, sem comida dentro de casa. Meu filho me ligou, disse, mãe, eu tô com fome, você acha certo meu pai sair e me deixar sem comida aqui dentro de casa? Uhum. O senhor deve ser pai. O que o senhor faria de seu filho te ligar e falar isso? Complicado. Automaticamente, peguei meu carro e fui até lá. Cheguei lá, pedi pra vizinha abrir o portão, a vizinha abriu o portão, peguei meu filho com a as roupas dele. A vizinha abriu o portão? A vizinha, uma senhorinha de olho claro. Ela não abriu pra você portou não. É tanto, verdade. Tanto, sargento, o senhor pode ir lá, que a vizinha quer ir de testemunha que você invadiu lá. É verdade. É, que você invadiu a residência e quebrou tudo na minha casa. Uhum. E furtou o documento. Inclusive, a vizinha sabe. É verdade. Cadê minha pasta com as notas? Que pasta? Eu peguei as malas eu faturei, do meu filho. Né? Faturei mesmo. Do meu filho. Você quer dinheiro? Ah, você faturou. Mesmo. Você tinha que ter pago a pensão do seu filho. Exato. Você faturou, né? Quantas pensas não paga? Não me manda pela boca. O que é? Que você não me manda pela boca? Calma, calma, calma. Você é homem. Tem que botar sua cabeça com homem. Calma. Calma. Só um minuto. A gente foi pra pegar o meu irmão, que ele deixou lá, ele disse que saiu pra trabalhar, mas deixou meu irmão e a filha dele, de 12 anos, com fome. Tava com a vizinha. Desde, tava com a vizinha nada. Eu fui lá ver. Você invadiu minha casa. Meu filho louco, de 8 anos, de me ligar e falando... Me responde uma coisa. O filho da senhora tá com quem? Quer ver só uma coisa? Tá com a gente. Sabe aquele diretor da escola? Você é louca. Ah, eu sou verdade. Ela não quis pagar. A vizinha falou que você deve R$300 de conta de água. Você é conhecido na polícia. Sabe qual é o seu problema? Eu quero saber dos meus documentos. Que eu dei um pé na sua bunda.
como é que você deu um pé na sua bunda. E você não se conforma que eu arrumei alguém melhor que você. Não conformado. Entendeu? Não foi porno porque eu nunca Deus, eu não sou puta, entendeu? Você viu quanto eu faturei, né? Ah, faturou o quê, Johnny? E por que você não pega a pensão do seu filho? Por que você não leva ele pra ele? Vamos aguardar pra gente conversar perante o delegado. Ele vem falar que eu bati na filha dele, foi ele que bateu. Eu tenho empregada. A minha empregada chegou pra mim e falou: eu não trabalho mais pra você, porque eu não aguento mais ver você ser judiada por ele e essas crianças ser judiadas. A vizinha abriu o portão pra eu pegar meu filho e as coisas, as roupas do meu filho. Como a vizinha tem medo dele? Ela falou, pelo amor de Deus, não fala isso. Porque eles tudo têm medo dele lá. Os vizinhos lá são todos mentirosos, né? Que ela invadiu minha casa, os vizinhos tá tudo com medo de mim, né? Os vizinhos tá tudo com medo, né? Sua filha é a santa. É, você, ó, Deus. Se eu não prestasse, você não tava atrás de mim até hoje. Vai revistar toda a tua casa, hein? Pai, eu quero meus documentos. A polícia vai entrar aqui com mandado judicial. Você sabe o que você faz com aqueles papel? O quê? Limpa a bunda com aqueles papel. Que educação, nossa. Entendeu? Isso. Vamos aplaudir o educado. Eita, que eu tô me casando agora em setembro, simplesmente. Ele pirou quando descobriu que eu vou casar em setembro, só por isso. A senhora acha que ele ainda gosta da senhora? Eu só acho. O mundo inteiro acha. Hoje de manhã ele ligou declarando: eu ainda te amo tanto, eu gosto tanto de você. Por que você não volta pra mim? Deixa lá. Ela viu as notas altas. Ele disse que eu roubei umas notas fiscais da empresa dele. Ele é tão rico. Se ele fosse tão rico, ele me pagava os 15 mil reais que ele me deve. Ele é estelionatário. Por isso que eu larguei dele, porque eu não consigo comer de um dinheiro sujo. Quando eu conheci ele, disse que tinha uma empresa. Ele me levou numa empresa, dizendo que era dele, só que era de um amigo dele, ele disse que era dele. E o amigo dele acabou mentindo pra mim. É que eu falei, pesquise bem, porque vassoura nova varre bem. Toda vassoura nova varre bem. Esse daí era maravilhoso quando ela conheceu. Todo mundo gostava dele, meus filhos, tudo. Hoje meus filhos odeiam ele. Se pudesse dar um tiro na cara dele, dava pra não ter dor de cabeça. Eu invadi a casa do seu pai? Fala a verdade. Não. Eu bati na sua irmã? Não. Eu roubei alguma coisa da casa do seu pai? Quem cuida mais de você, o papai ou a mamãe? Fala a verdade, que agora, filha, é hora de tudo. Alienação parental. Fala, filho, pode falar. Você. Olha lá, o senhor tá escutando? Sua mãe deixou você na escola esses dias? Até que hora ela deixou você na porta da escola? Eu tava trabalhando, peguei... Peraí, até que hora? Calma, senhora. Peraí, por que você não quer deixar? Por que você não quer deixar ele falar? Alienação parental, dano psicológico. Ai, pro externo, vai lá, psicólogo. Aguenta lá, senhor. Aguenta lá com os outros caras. Vai lá, vagabundo, vai. Velha de 80 anos. A velha que sustentou e ajudou muito você, ingrata. Aguarda. A pior coisa que existe aguarda é a ingratidão. Se eu pedisse pra Deus pra ele morrer, seria uma ótima, mas ele é pai do meu filho, entendeu? Eu só queria que ele me desse sossego, que ele arrumasse uma louca que quisesse e ele me desse sossego. É só isso que eu queria. Entendeu? É mais difícil alguém querer tá um atraso. Só faltando essa louca nascer, né? Só precisa disso. Você é amigo da família aí, né? Sou bem amigo deles. Como que você vê essa situação? Sei lá, velho, é muito estranho. Mas tô com meio medo, sabe? Tipo, dar alguma coisa mais séria. Esses dois se agredindo. Eu vou lá proteger ela, vai lá. Você tá louco, velho? Vou ficar longe. Eu só vou na hora que tiver pra casa ali rolando. Sim. Ele veio aqui na porta, tá o amigo do meu filho de prova. Tinha dois pedreiros aqui trabalhando, que ele me ameaçou de morte, falou que ele tava indo ali atrás da padaria no meio da favela comprar uma arma pra me matar, que ele ia passar por cima do meu filho e matar meu filho, a hora que meu filho estivesse indo pra escola, que ele visse meu filho pela rua. Então isso tudo a senhora então pode alegar lá no 47DP. Sim. Como a senhora tá na nossa área do 37, pertencente ao 47DP, a senhora pode levar tudo isso ao 47. Sim. Ele levará ao 92, o caso da invasão, ele vai representar contra a senhora lá e a senhora representa contra ele no 47DP. Tudo certo? Tudo compreendido bem. Pro senhor? Compreendido. Muito obrigado pela atenção. Por nada, que isso. Disponha da Polícia Militar. Lá. Aí aconteceu, ele pegou, brigou com minha mãe, aí ele foi pra cima da minha mãe, meu irmão entrou na frente, meu irmão levou um murro, meu irmão até saiu, não sei pra onde meu irmão tá. E meu pai está muito alterado lá em casa.
Ele tá dentro da casa. Tá. Tá lá agora? E a minha mãe tá lá como se fosse acontecendo nada. Ele tá lá agora? Tá. E a minha tia tá lá junto. Onde que é isso? É na virada, mas só que eles utilizam, eles fumam maconha dentro da minha casa como se fosse uma coisa normal. Coisa normal. Uma coisa normal. E eu e o meu pai e os irmãos usam maconha? Não, só meu pai. Ah, mãe, e a irmã dele. E a irmã dele. Eu conversei com a minha mãe, eu pedi pra ela tomar... Eu já pedi pra ela, já faz tempo que eu venho falando com ela, pedindo pra ela tomar uma atitude nisso, mas ela não toma. Ela não toma. Ela não toma atitude. Boa noite, senhora. Vem, tá aí? Tia dela? Aconteceu alguma coisa aí? Recebeu só, né? Só, mais nada? Nada. Beleza? Você vai ficar aqui? Então, o pessoal entrou em contato com a gente aí, falou que o irmão dela foi lá. Você tem mais um filho, né? Cadê o marido com um soco no pescoço dele? Eu sim, porque ele faz. Verdade seja dita. Não gosto de mentira. Cadê o filho da senhora? Ele que tá lá na frente. Que ele é o filho da senhora, tá lá? Foi tipo mas não teve nada. Não teve agressão? Não teve agressão. Cadê o senhor? Olha ele lá, ele lá pra gente. Tem condições de falar com a gente? Porque bebeu um pouquinho. Dormiu, é. Tá sem condições. Mas depois ele vai. Ele vai ficar na cabeça dele. Ela não mora aqui, viu, pessoal? Ela não mora. Ela não mora. Eu tenho um restaurante ao lado e ele fuma maconha todos os dias. Ele e ela, aí dentro. Estão dizendo a verdade. Bíblia sagrada, dizemos a verdade. Dizemos a verdade. Não, tem que ser, tem que ser. Não tem nada disso, não. A gente não tá fazendo confusão nenhuma. Deixa a gente conversar com ele aqui. Pode deixar, deixa ele. Deixa que a gente vai conversar com ele aqui. E. Como que é seu nome? O que aconteceu? Não, ele chegou aqui foi e tal. Ele te agrediu? Ah, ele tentou me dar um murro. Mas acertou? Ele acertou, mas acertou na cabeça. Acertou? Ele tava usando droga? Bom, não sei não. Não sabe? Mas do jeito da condição que ele chegou aqui, eu acho que só a bebida não faria aquilo, né? A senhora é mãe dele. Eles são menores. Se a senhora está convivendo com uma situação desse tipo aí, de agressão, pai com a filha, a senhora perde agora. Eu assumo que fui eu. Você assume que eu deixei o marido pra ele me levar pro recebimento. Ele foi na porta de casa, você tava junto. Ele foi lá na porta de casa, lá ficou falando lá na frente. Ele foi pedir pra rezar. Ele tava pedindo rezar e tava atacando a minha religião. Se ele é evangélico, o evangélico faz o que faz. Você também. Não bebe, enche os canecos e depois bate nas crianças. As crianças que eu criei, subi, só as crianças. Eu só quero que isso não aconteça mais. Não quero ficar assim, não. Nossa, muito ruim. Meu namorado chega aqui, meu pai tá fazendo baseado perto, faz, ele fez, isso me chateia muito. Essa lei Maria da Penha, ela não tá relacionada só a marido e mulher. É qualquer vínculo doméstico. Pode ser irmão por irmão, de qualquer situação. Maus tratos, tudo isso. Pode ser entre irmão, pais e filhos, qualquer situação, padrasto e afilhado. Então, orienta você, se houver agressão, se houver ameaça, se houver violência, procura a delegacia da mulher, tá certo? Então, orientamos aí, vai ser acionado o conselho tutelar por conta dele usar o entorpecente dentro de casa. Vai a
hoje não vai ser conduzido pro DP porque não houve o crime, não houve agressão, ninguém foi ameaçado. Apenas com a orientação aí vai ser tudo passado pro Conselho Tutelar. Estando para o Jardim Capivari, em Campinas, a equipe da Rocan 4 visualizou um veículo produto de furto, está acompanhando pelo bairro. A gente vai apoiar na abordagem agora. Thank you.